E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje, tô muito de boa mesmo. Por quê? Vocês estão vendo essas duas naves estacionadas aqui em casa? Temos aqui de um lado uma Porsche Panamera e-Hybrid 2018, coisa mais linda do mundo. E aqui do lado temos um super mega hiper blaster Corvette 79, com gasolina manchada na lataria. E galera, negócio é o seguinte, mano. Eu marquei de sair com uma menina hoje, tá ligado? E tipo, ela deve saber, né, mano, que eu tenho uma Porsche Panamera, né? E tipo assim, eu pensei o seguinte, falei, mano, será que essa menina, ela vai sair comigo só por causa do carro ou pela minha pessoa? Será que ela é humilde? Será que ela é interesseira? Será que se eu for encontrar com ela de Chevette, ela vai achar ruim? Porque tipo assim, de Chevette, mano, até eu que sou o dono dele, acho ruim, né? Porque vou te contar, mano, esse carro, ó, cheio das peculiaridades, ó. Tipo, mano, não é igual a Porsche, né, mano? Ó o lado de dentro, mano. Ó, olha aqui dentro. Detalhe, ó. Um pneu no banco de trás, tá ligado? Mano, o banco... Nossa, o banco rasgado. Ele fede por dentro desse carro. Mano, pra pessoa topar andar nele, a pessoa tem que ser muito gente boa. A pessoa tem que realmente querer andar junto comigo, né? Porque, mano, a situação desse carro não é muito parecida com a desse aqui, né? Tipo, muda bastante. E eu tive a brilhante ideia de encontrar com ela, mano, de chevetão. E eu tenho um plano em que eu vou contar só se der certo, e se der certo, talvez eu nem conte, eu já execute. Agora, mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou lá encontrar com ela, já peço a ajuda de vocês, deixando um like aqui nesse vídeo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo que a gente estiver postando. E bom, rapaziada, me desejem sorte, vamos pra um encontro e a gente vai de chevetão. Tomara que dê tudo certo, tô torcendo aqui pra que não dê. Que não dê ruim, tá ligado? Bom, é isso, mano. Vamos que vamos. Seja o que Deus quiser. Partiu. Rapaziada, estamos chegando aqui. Região universitária. Mano, vamos ver se essa universitária aí vai ser humilde comigo, hein? Porque, mano, eu vou falar que aconteceu qualquer coisa, mas nós vamos chegar de Chevette, mano. Chegar de Chevette. E eu quero ver se ela vai, sei lá, mano, de repente não gostar ou, sei lá, se negar a ir junto comigo só por causa da aparência desse carro aqui, que é peculiar, né? Digamos, peculiar. E testar a honestidade dela aí, a humildade, né? Se ela é interessante, se não é, se ela liga pro carro ou não liga. E vocês deixem um like nesse vídeo, mano. Deixa o like, se inscreve aí. Comenta aqui abaixo se vocês querem mais vídeos igual esse, mano. Comenta aí se vocês gostam desses tipos de vídeo. Comenta aí também ideias que vocês gostariam que eu fizesse pra testar quando eu vou me encontrar com alguma menina ou coisa do tipo, que eu vou estar lendo tudo aí, viu, rapaziada? Então, comenta aqui abaixo, ó. Capricha. Agora, moleque, o negócio é o seguinte, mano. É nós chegar lá, seja o que Deus quiser, mano. E tipo assim, eu tenho um plano na mente, mano. E, tipo, esse plano, eu só consigo executar ele a partir do momento que eu chegar lá. E esse eu não vou revelar pra vocês aqui agora, nesse minuto. Vai ser com o decorrer do vídeo, se tudo der certo, né? Então, vamos que vamos. E seja o que Deus quiser, mano, o Chevette tá acabadinho, hein? Olha isso, rapaziada. Que situação que tá esse carro, né, mano? Aí complica, né, rapaziada? Aí complica, mano. É, sei nem se eu andaria aqui nesse carro. Vocês andariam nesse carro, mano? Muita gente, eu já vi muito comentário aí falando que, mano, que de Chevette é esculacho e que de Chevette a coisa tá feia demais, mano. Eu tinha que estar no, pelo menos, um Uninho. É, o Uno é mais novo, né, mano? O Uno de Fipe vale 20 mil. Então, tipo, oxe, o Uno é luxo perto desse carro aqui, mano. Aqui sim é carro pra nós testar, mano. Imagina. Esquece, rapaziada. Aí detalhe ainda, né, mano? A menina mora perto do, da Rua dos Fluxos aqui, onde tem uns par de barzinho. Tipo, o Chevetão tá passando aqui, tá todo mundo olhando, mano. E com certeza aí talvez vai dar ruim, mano. Você tá com um cara que vai dar muito ruim. Tá com
cara que ela não vai gostar disso, mano. Tipo, a mina bonita, mano. Loira, academia, tá ligado? Daquele jeito assim, mano. Então, tipo, mano, fico bem assim, tipo, na dúvida aí, viu? Se vai dar certo ou não, viu? Oi! Ô, meu carro deu um B.O. Eu tive que vir com esse. Tem algum problema? Nenhum. Nenhum? Nenhum. É? Vou abrir aqui pra você. Só aventura. Hã? Só aventura. Já andou nesse, não desse antes? Vou abrir aqui porque eu sou cavaleiro, né? E não quer ligar. Meu Deus. E agora? Olha, não quer ligar, meu. Nossa, acho que vou ter que dar um tranco. Nossa senhora, não acredito nisso. Nossa, me desculpa, viu? Relaxa. Quer ajuda? Então, pra dar o tranco, eu vou ter que empurrar, meu. Você. Pode ser. Você sabe dar tranco no carro? Não, quer que eu empurre? Você quer empurrar? Nossa, se eu souber dar o tranco, eu mesmo empurro. Pra você poder ajudar. Mas esse carro aqui, acho que eu não vou saber, não. É? Qual carro que você já dirigiu? Todos menos esse. Você nunca dirigiu um Chevette? Nunca. Poxa, esse carro aqui, ele é... Ó, fazer assim. Vou abrir ele pra você. Não vai te atrapalhar em nada? Você não, tá guardinha? Tá tranquilo. Certeza? Absoluta. Olha. Sério mesmo, você não vai ficar bravo comigo? Não, é o jeito. Não, depois que ele ligar é uma só. Tá eu bem. Acho, né? É. Ainda bem que, tipo assim, que é uma rua reta, né? É, se fosse uma subida, seria pior então ainda. Se fosse na subida, ia ser... Bora lá, então. Deixa eu abrir com você aqui. Que droga, hein, meu? Você morre assim, nada. É só empurrar? Você não vai ficar brava, não, né? Não, fica tranquilo. Sério mesmo? Absoluto. É, você tem que empurrar pra ele pegar um embalo, sabe? Só empurra. É, aí tipo, ele pega o embalinho, daí eu solto a embreagem ali, daí às vezes ele liga. Tá. Com certeza, se você quiser ir lá no volante, eu empurro. Eu me garanto mais aqui que tá? No volante. Tá, né? Aí que for pra empurrar, você fala. É gente boa, hein? Empurra, pode empurrar. Pesado? Não. Academia, né, menino? Academia. Você vai ligar? Mano, pior que não ligou mesmo, tá ligado? Depois que eu dei um migué que desliguei o carro aqui, mano. A partida não ia, velho. Funcionou! Isso é incrível! Tomara que não faz, não aconteça de novo numa subida, né? Imagina! Sabe, tipo, tranquilo. Esse carro ele anda meio estranho, sabe? Tipo, agora foi. Aí, ó. Ah! Só tá um pouco quente aqui dentro, né? Eu vou colocar um ventiladorzinho nele. Coloca aquele ventilador portátil, então, sabe? É. Aqueles pequenininhos.
frio. Vou colocar um ventiladorzinho nele bem aqui assim. Tenho certeza que vai ficar show. Top, vai ficar muito bom. Vamos lá pra cá, né? Aqui vamos então. Caramba, gostei. Você foi da hora agora, me deu uma força. Acabei de sair do CrossFit, né? Ajudou a empurrar o carro. Tipo, muita mulher não faria isso. Acho que muita mulher que pediria um Uber na hora e ir embora. Ah, fazer o quê? Bonita. Combinei humilde, com você, gentil, também. Simpática. Forte, que aguentou empurrar essa lata. Forte. Aí. Tudo de bom, hein? Rapaziada, vocês viram, mano? A mina foi firmeza, hein, mano? Tipo, além de ter aceitado andar no Chevette, ela ainda me ajudou a empurrar, mano. Tipo, nessa eu fui surpreendido. Eu acho que, tipo assim, ela merecia até, mano, um presente, tá ligado? Ela merecia até uma surpresa boa depois dessa, porque empurrar o Chevette não é fácil. O bicho é pesado, mano. É um carro, tipo assim, muito pesado, sabe? Então, eu fiquei de cara. E tenho certeza que essa menina aí foi aprovada, foi no teste. Ela se saiu muito bem. De interesseira, ela não teve nada e, além de tudo, como eu disse, foi muito humilde. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Agora, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, eu vou indo nessa, mas antes, me segue lá no Instagram, que tá aparecendo aqui em cima, eu ando publicando muita coisa por lá. E por hoje é só, muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!